Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes. E vamos agora falar com o signo de Escorpião. Tem uma escorpiana aí que tava ficando quase louca. Ela me mandou uma mensagem. Eu entro 5 vezes para ver se o meu vídeo já foi postado. Então, pessoal, vamos lá, né? Escorpião, Sol, Lua ou Ascendente para o mês de setembro de 2020. Mês da primavera, mês das flores, mês da alegria, da beleza, do renascimento. O que trazes para o signo de Escorpião no amor? Com a mensagem, quais as energias para os meus amados escorpianos, tão hermosos, tão lindos, tão queridos? Querido universo, fale agora. Energia, uau! Energia, temos aqui a carta da Lua. Então, energia muito feminina, né? Ativando a fertilidade, ativando a prosperidade. Minha mãe trouxe um cafezinho pra mim. Mãe, se a Serena ficar aqui, ela vai pular aqui. Vem cá, Serena. Vamos embora, filha. Delícia, ó. Visita para vocês, viu, Escorpião? Então, olha só, a energia da Lua traz essa energia de intuição, energia misteriosa, uma energia que remete muito às paixões, né? Aqui nós temos uma linda e maravilhosa Lua cheia, que é o ápice. Então, eu acredito que vai ser um mês de transbordamento, vai ser um mês aí de bastante intensidade para vocês no amor. Dê atenção à sua intuição. Aqui pode ser conexões com pessoas de câncer, tá? Vamos ver a mensagem do tarô da magia sexual para Escorpião. Qual a energia para meus escorpianos? Qual a energia para setembro? Setembro. Uau, Escorpião, temos aqui o 6 de copas. Olha que legal. A Lua também fala de saudade, né? A Lua também fala de conexões aí com vidas passadas, tá? E o 6 de copas, ele remete também exatamente a isso, né? Ao passado, aos resgates, né, que nós fazemos do passado, resgate da alegria, é a vivência e a manifestação de um sonho. Pode ser reconciliação. Pode ser o retorno de alguém do seu passado também para sua vida aí esse mês, tá? Mas essa energia Copas, ela tem aí essa energia meio que juvenil, né? E assim, de muita ligação com o passado. Vou até tomar um cafezinho aqui, Escorpião. Muita ligação com o passado, né? Eu tô sentindo muito aqui coisa de conexão espiritual, né? Conexões de almas gêmeas, sabe? Aqui a gente tem um casal, ó. Um casalzinho de pombos, né? Isso aqui fala de paz e também de alma gêmea. É, vocês estão aí muito nessa coisa de alma gêmea. De relacionamentos de almas gêmeas, relacionamentos de vidas passadas. Vamos ver a mensagem dos anjos. Qual a mensagem dos anjos? Os anjos do amor, os anjos do romance, Arcanjo Anael. Qual a mensagem para o amor, para Escorpião, setembro de 2020? Ai, ai, adoro, gente. O tema e a energia de vocês, nada mais, nada menos que soulmate. Alma gêmea, eu senti alma gêmea. Muito lindo. Então, o seu mês aí de setembro, né? Vai aí te conectar com a sua alma gêmea ou te reconectar com ela, né?
Continuando aqui no cafezinho que eu mereço. Adoro cafezinho, gente. Sentimentos e atitudes do passado, codependência. Então você esteve codependente de alguém, né? Acredito que muitos de vocês viveram aí essa situação de um relacionamento tóxico, abusivo, onde existia aquela codependência, ou a pessoa era codependente de você, né? O que acabava tornando o relacionamento pesado. Quais foram as suas ações? Você abriu o seu coração, você expressou o amor. Então, Escorpião, quando ama, ele ama de verdade. É o signo, assim, sem dúvida nenhuma, é o signo do zodíaco que mais se entrega. Escorpião, quando ama, presta atenção. Quando ele realmente ama, ele entrega de corpo, alma e espírito. Então, ali você expressou o amor, você expressou o seu sentimento para o universo, você expressou o amor para a pessoa que está com você, né? Qual é o conselho do universo para o presente? Mantenha a sua mente aberta. Então, assim, a pessoa que aparecer para você ou a pessoa que você está se relacionando, ela pode ser diferente das suas expectativas, mas é uma alma gêmea. Essa é a mensagem dos anjos, né? Então, deixa a sua mente aberta. Eu já contei isso para vocês, não sei se foi para Escorpião. O meu namorado, assim, eu acho que foi um presente muito grande do universo. E eu tive que praticar isso aqui, né? Quando eu o conheci, ele, assim, era bem diferente de mim. É, né? Bem diferente. Ele é pisciano. Mas, assim, o que pegou muito foi a diferença de idade, né? Eu sou mais velha que ele. E eu quase não quis. Quase. Ainda bem que o quase não deixou. Mas é um homem tão maravilhoso, maduro, e que eu falo assim, sem sombra de dúvida, sabe? Eu nunca tive uma pessoa como ele, que me cuidasse tanto de mim, que me desse tanto amor, que fosse tão maduro, responsável e assumisse assim, né, um relacionamento como ele assumiu. Então, mantenha sua mente aberta, tá bom? Sentimentos e ideias atuais, conhecendo um ao outro, né? O seu desejo é de conhecer, de amar, de se mostrar, de se revelar, de ter aquela cumplicidade, tanto no relacionamento como aí uma pessoa que você está buscando. Você deseja isso dessa pessoa, realmente é aquela cumplicidade, né, que tem nas almas gêmeas. Então, as almas gêmeas, um dos sinais é exatamente isso. Você sente confortável, é como se você se sentisse em casa, é como se a pessoa fosse você. Então você não usa máscaras, você não esconde nada, você não tem medo de se revelar, né? Aonde essa situação está te levando? A um grande processo de libertação. E eu sinto muito essa libertação aí de crenças limitantes, de paradigmas, né? De comportamentos também, sabe? De sentimentos, de ideias. Acredito que Escorpião passará em setembro por esse processo libertador. Até se libertando do passado, entre aspas, né? Que te trouxe dor, sabe? E o conselho do universo para o seu futuro. Brinque, simplesmente brinque, seja feliz, não pese a sua relação. Se você quer recapturar o romance dentro do seu relacionamento e atrair a sua alma gêmea, brinque, se divirta, né? Seja leve, seja feliz. Isso vai te conectar à sua alma gêmea, porque eu sinto que a sua alma gêmea, Escorpião, ela tem essa característica. Então, como a energia, as duas energias precisam se fundir, tá? Que leitura linda. Vamos ver a mensagem da deusa Vênus. Então, se você quer comprar aí o oráculo, o meu oráculo, o Caminho de Vênus, na descrição do vídeo tem o link do site, todas as informações por lá, tá bom? Querida deusa Vênus, qual a tua mensagem? Paca, uau! Quanta coisa caiu aqui.
Escorpião, entre na caverna, é o momento de você se recolher. Isso aqui fala, tipo assim, para você às vezes não conversar com todo mundo, não abrir sua vida, não abrir seus sentimentos, né? É, resguardar o seu relacionamento atual e também se resguardar. Tem coisa que a gente tem que fazer mistério. Escorpião sabe disso muito bem. Vem aqui energia de Libra, tá? Pode ser alguém de Libra, né? E aqui está favorável para parcerias e essas parcerias te trarão o equilíbrio, ou mesmo o seu emocional equilibrado, a sua vida amorosa equilibrada, né? O seu relacionamento equilibrado. Você vai descobrir uma verdade importante. Então, algo importante aí você vai descobrir, alguma coisa que você precisa saber. Esqueça, não olhe mais para essa direção, ou seja, não olhe mais para o seu passado, né? Principalmente aquilo que te trouxe dor. Revise os seus sentimentos e analise aí sentimentos que estão te trazendo medo. Energia de Gêmeos trazendo movimentação e comunicação, e pode ser também alguém do signo de Gêmeos, tá? Então, Escorpião, o mês de movimentação, o mês de bastante conversa, transformações aí para vocês e ó, seja fonte de amor, né? Elemento água aqui chegando para vocês, transborde o amor. A receita do seu bolo, Escorpião, é essa. Perdão. Transborde o amor, né? Mergulhe no amor. Uau. É meu signo ascendente, eu vou mergulhar com certeza. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Tchau, tchau.